Thank you.
Thank you.
Thank you.
Aqui é o senhor Jair, o novo mordão. O rapaz aí tem da nuva, sua esposa, mas é só para dizer que isso tem que continuar, não pode morrer. O Hiper São João merece uma grande salva de palmas para os mordões. E isso é sempre para a frente. A seguir daqui eu vou chamar o segundo mordão, vai ser Paulo Teixeira e Patrícia Teixeira. Faz favor de ficar acima ao Paulo. Segundo mordão é Paulo Teixeira e Patrícia Teixeira. A pessoa está com coragem de continuar com isso. Portanto, umas palmas ainhas quentes, bastante para aqui Paulo Teixeira e Patrícia Teixeira. Vão. O palmas da grande. O meu povo. O Paulo está na cadeia. Ah, o Paulo está a jogar pontor e capa ali para o Inter, mas a Patrícia está cá. Não, de Já acabou.